Bom dia, pequena. Oi. Bom dia, Cacau. Bom dia, Vem pequena. cá dar bom dia. Vem dar bom dia aqui. Vem, bom dia, bom dia. Vamos levantar que hoje tem que pegar a estrada. Aqui no município de La Paz, que fica na província de Entre Rios. Pensa num lugarzinho gostoso, hein? A gente já dormiu por aqui, ó. Já dormia bem aqui por umas 5 noites já. Dormimos 2 noites na Praça Central lá em cima. E vocês viram nas imagens que legal que é aqui, né? Que tem um cassino e tem essa grua desativada que é muito top. E ali tá escrito que aqui é a capital do triatlon. Triatlon, não sei como é que se fala. Então, me parece que eles nadam daqui, não sei, quase 40 quilômetros, 30 quilômetros, para baixo ou para cima, não sei. Ou de cima e chegam aqui. Depois pegam bicicleta, depois tem corrida ainda e tudo mais. É muito legal. E a gente dormiu hoje aqui, bem do ladinho do rio. Falei, vamos dormir aqui que é mais bonito para acordar de manhã e ver essa vista aqui, né? É, ontem também atualizando o que a gente andou fazendo por aqui nos últimos dias. Ontem a gente não trabalhou porque era terça, segunda-feira. Nós fizemos uma manutenção no bigorna que estava precisando fazer. Estava desalinhado. Até vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. Tava desalinhado. Esse pneu aqui, ele estava totalmente pro lado direito, aberto. E aí a gente arrumou isso para ele ficar alinhado para não gastar pneu. E então fizemos isso ontem aqui de tarde. E aí agora tá bom para andar. A gente vai ver se faz ainda algum barulho, que estava fazendo algum barulho também de suspensão. Era uma porca, porque eu tinha trocado os rolamentos da frente e os caras não apertaram bem a roda, então fazia isso aqui, ó, tava até perigoso. A gente apertou isso, colocamos as travinhas tudo certinho no lugar e aí agora estamos prontos para andar. Hoje vamos fazer 50 km, vamos até o município de Santa Helena, que está para baixo, costeando o mesmo rio ainda. E aí lá a gente vai tentar pescar mais uma vez. E eu digo por que mais uma vez, vocês não sabem o que aconteceu ontem à noite. Pela capa do vídeo deve ter imaginado, né? Mas eu vou deixar agora aqui as imagens que a gente fez pro Instagram pra vocês verem o que aconteceu ontem à noite. Parece que eu peguei meu primeiro peixe. Já chamou. Oi, nada, tá entortando a vara. Não enxergo nada lá. O pulo que deu, parece um buraco. Se eu não perder. Aí não. Se eu não alimentar ali, eu pego. Devagar pra pensar um pouco. Tem muito enfileiramento,
¿Tiene multifilamento? No, no. ¿De dónde? ¿Sansa nada. Común? Común, común. Es muy grande, ¿eh? ¿Te conviene ir para allá abajo? Meu primeiro peixe, um douradão, eu acho que tem uns 5 quilos. 5 quilos ou mais. Quase me escapou, meu bicho. Galera, forte. Agora aí. Ninguém mais vai poder dizer que ele não pesca, né? Eu sou pescador, não sou. Pero bueno, señora. Fala aí, amor, bom dia. E aí, bom dia. Pra quem tá animadinho, deixa eu mostrar uma coisa. Depois vocês viram as imagens lá do de ontem. Olha o bichão aqui, ó. 3,3 kg limpo ficou. Um baita peixão, né, amor? Meu, é um baita peixão. Oh. Acho que tá aberta a temporada de pesca nesse canal, hein? Eu mandei esse vídeo pra quase todos meus amigos, né, no WhatsApp. Eu disse mais, credo, porque todo mundo fica me zoando a vida inteira porque eu não pesco nada, né? Porque eu já tô fora o canal, né, na minha vida particular, tô muito tempo pescando e não tentando pescar e não pego nada. E aí no canal aqui já faz 3 anos mais ou menos de canal que eu pesco volta e meia, até hoje duas tutas pequenininhas. Tenta pescar, volta e meia. É, duas tutas pequenininhas e nada, né? Agora dizem que esse aqui é um troféu, porque pegar um dourado não é pra qualquer um. Deu 5,45 kg limpo, sujo, limpo, vivo, né? E 3,3 kg limpinho. Então hoje nós vamos andar até na próxima cidade e vai ter o almoço de patrão mesmo, né? Hoje o bicho vai fazer o almoço, olha. Que chique, né? Café da manhã já tá pronto, né, dona Mara? É, na verdade, sim. O café ainda tá passando, mas já fritou um ovo, a Cacau já foi pra fora, fez as coisinhas dela, né, pequena. Agora tá esperando pra comer um ovo também, mas não vai ganhar. Olha aí, ó, o vinho frito e a vista aqui. Nada mal hoje, né? É, na verdade não se vê muita coisa agora. Mas o rio tá ali, bem na nossa frente. Top lugarzinho pra dormir, né? Super tranquilo, muito, né? Tranquilo, muito. Agora vamos tomar café, arrumar a cabine, que hoje tem um pouco de estrada. É, por isso que não colocamos a mesa ainda, vamos tomar café assim mesmo e organizar tudo. Hora de fazer as tarefas do dia, né? A mulher foi pegar ali pra nós limpar esse vidro. E aí? Olha a sujeira desse vidro, todo cagado, passarinho. E estamos abastecendo agora, vamos encher o tanque e já vou ver a média quanto que deu. Oi, Cacau! Oi, minha pequena! Não deu oi muito pra galera hoje, né? E também já vazou. Simpática nem a dona. Olha lá. Viu a cara dela? Pequena, vem aqui. Sobe. Sobe. Ah, sim. Bom, quando terminar aqui, eu vou falar quanto deu a média. Agora sim, ó. Colocaram o Matheus pra trabalhar. Limpa direitinho, hein? Senhora, algo mais? No, limpa direito. E o Bigorna surpreendeu mais uma vez. 8,45. 45? 8,45 de média, coisa boa, hein? Muito boa. Tu tá achando o que da vida? Tu não tá ligada que a gente vai andar agora. O meu colo livre. E ela vai lá no colo do Matheus. Lá que a gente vai começar a andar e tu tem que sair fora daqui. Pequena, por favor. Ó, infelizmente eu vou pedir pra você se retirar e andar até no colo da Mara. Vai lá. Vem. Obrigado. Vem. Agora vamos seguir ruta 50 km até o nosso destino. Parece que sim.
Gracias. Hasta luego. Passamos ilesos, né? Esse tranquilo. Esse é o poder de um celular filmando na hora da abordagem. Que passou, Mariano? Ah, se olvidou de la lenha, caravão? Salimos comprando ali uma coisa. Esquecemos a lenha, o caravão. Olha aí, compramos queijo, cebola, está tomate, lenha e carvão. Um encendedor e uma cozinha. E agora vamos ir para um camping, né? Tem um camping municipal? Um camping municipal na costaneira. E vamos fazer um pescado. Douradito. Que tal, Steffi? Contenta? Óbvio, estou contenta. Bom, chegamos agora aqui no município de Santa Helena, o mesmo nome da cidade onde eu nasci, lá no Paraná, Santa Catarina, Paraná, Brasil, mas aqui o Helena não tem H. E olha, o lugar é bem bonito, hein? Meu, olha só essa coçaneira, que massa. Aqui é um camping municipal, para ficar durante a noite tem que pagar 3 mil pesos e para a gente usar a parixa agora para fazer o peixe tem que pagar 1.200. Então a gente vai pagar só agora, fazer o assado. E depois a gente vai para outro lugar onde não paga. Mas bem legal, hein? Ó, e tem gente pescando por aqui. Diz que aqui também pega bastante peixe. Vamos ver o que passa. Já estamos estacionados bem aqui, ó. Nossos amigos também. E o Mariano, ele vai fazer uma pizza. Que é no peixe. Eles chamam de peixe pizza. E aí eu vou aprender como faz esse dourado com ele. Por isso a gente deixou as escamas e tudo lá no lugar. E seguiu de largo. E havia mais adiante uma... Continua? Não sei o que está passando. Com uma senhora que tinha um caniche. E se ia direito o caniche, o pitbull. A senhora correndo a agarrar o perro. Lo peor é que passava o dueño e dizia... Es bueno, es bueno. Oh, sim. Bom, agora que eles falaram, Mara traduz tudo que eles falaram. Vamos ver. Eles estavam me contando que no sábado eles foram trabalhar numa costaneira mais longe que onde nós estávamos e... Lá veio um pitbull e veio direto em cima de Índia. E Mariano conseguiu colocá-la para dentro do carro. E o pitbull veio e encostou o focinho na perna dele. E daí tinha uma outra mulher com outro menorzinho. E o pitbull foi lá e a mulher teve que agarrar rápido. Que loucura, e o dono, né? Do pitbull dizia: não, é bom, ele é tranquilo. Ah, tranquilo, né? Então fora, né? Bom. Mariano, vai ser aí uma pizza? Se chama aí de... Dourado a la pizza. Dourado aberto assim, dourado todo com recheio acima. Sim. Que boa onda, hein? E agora cá. Vamos a ver. Primeiro vamos... El carbão e lenha que você se olvidou, né? Sim. Eu também. Primeiro vamos a queimar a parrilla. Sim. Que está sucia. Sacar todo este. Vamos a hacer fuego abajo, que se queme. Depois sacamos el fuego. Ponemos el dourado. Una vez que está un poquito cocido ya. Uh-huh. Aí armamos como uma pizza arriba. Salsa e queijo. Bien, Masterchef. Mas não é só alegria nesse campo de hoje, né? Tem trabalho também. Olha aí. Não, vou aproveitar já, né? Lavando uma roupinha, aí, né? Um lugar. Vamos lavar umas roupinhas para não acumular muito. Tem água, tem lugar. Tem bastante lugar para fazer varal também. Já tem gente com varal, então a gente sabe que pode, né? Então aproveitamos. Bom, e eu vou voltar lá porque agora o Mariano vai começar a preparar o dourado. E aí, meu Masterchef Mariano. Agora você empieza o preparo do douradito? Sim. Olha que carne, gente. Meu, a carne mais bonita, hein? Legal. Eu nunca comi dourado. E me falaram que é muito boa. É esse lado, meu. Olha só. Tô carne. Tô carne. Ó, 3,3 kg limpinho. Sim. Coisa boa, hein? E eu vou aprendendo como é que faz o preparo. Ali, um pouquinho de sal grosso. E depois a gente vai vendo o que vai acontecer. Tá certo que ele pescou o dourado, que fez a limpeza, tudo, e a pior ficou pra mim. Olha os pênis. Restos do bicho. Tem marcas de que foi ele mesmo que faz parte. Brincou e fez não, tudo. Dessa vez eu tenho prova, tenho vídeo provando tudo, então eu tô seguro do que eu fiz. Até que enfim, né amor, chegou. É isso aí, chegou a hora de nós aproveitar, né? E hoje nós vamos experimentar. Eu nunca comi dourado. Tu já comeu? Não, nunca comi.
Hoje nós vamos ver como é que vai ser. E o Mariano manja de fazer, né? Então, estamos no melhor lugar, né? Com essa vista. Com o Masterchef ainda. Com o Masterchef Mariano. Então, estamos de pé na patrulha. E eu já acabei meu serviço por hoje. Vou limpar esses tênis aqui. De pé só. No bigorna. Olha só, galera. Agora já tá com bastante calor. A gente foi puxando os briquetes embaixo aqui. Ó. Meu, tá bem quente aqui. Ele já começou a pegar uma corzinha aqui na frente, ó. Cara, vai ficar uma delícia. E depois, pelo que eu entendi, o Mariano vai fazer ainda um molhozinho pra depois botar por cima. Agora tem sal, orégano e alho pra ele pegar um sabor na carne. E depois vai vir um outro molho também. Aí vamos ver como é que ele tá. Olha! Que coisa mais boa. Olha que bonito. Muito bom. Aí, galera, depois que já assou um pouco, agora vem o molho com... O que tem aí? Cebola... Cebola, ajo, orégano... Molho de tomate... Pimenta. Pimenta. Este molho foi a outra Masterchef que fez aqui, ó. E nós só aprendendo, né, amor? Só olhando, quando né? Nós estiver sozinho, aí vamos vai ter que assistir o vídeo de novo pra ver como é que faz, né? Ah, tá muito bom. A gente já experimentou um pedacinho, né? De carne purinha. É uma delícia, né? É uma delícia, olha. O peixe é bom. E ali tem outra partezinha ali que tá só esperando, ó. Pessoal, dá uma olhada como é que tá ficando, ó. Molho, queijo, orégano, tudo. Coisa mais boa do mundo, hein? Só aguardar que tá quase, quase pronto. Pronto, galera, olha só. Que coisa mais boa. Agora vamos aproveitar e comer. Vai, amor, vai tirar um pedaço ou não? Primeira parte... Ai, eu nem sei. Eu deixei não. A Mariana cortar. Aqui, segura. Não. Eu que pesquei e eu que vou comer primeiro. Então vai lá. Peraí, deixa eu levantar aqui. Qual a parte mais rica que tem aqui? E a parte mais rica, assim. Aí que eu vou pegar. Cortar. Pinchar? Não é que pinchar primeiro. Esse não. Cortar? Sim, cortar. Fuerte, eh? Tiene. Ahora pasa por aquí. ¿Puedo cortar acá? No, porque ¿todo? Tiene la costilla, tiene que cortar para el otro lado. ¿Y una experiencia? Esta es la columna. No, eso no quiero comer. Ah, bueno. Más carne. Nossa, não tá com fome então. Oh, que loucura. Isso é estufa, cara. Vamos ver a cara. Segura que vai tá bom. Pera. Uma delícia. Muito bom. Tá aprovado, Masterchef e o dourado. Bora pescar mais um? À tarde ele vai pescar e eu vou cozinhar. É, verdade? Tá dito aí, hein? Muito bom. Olha aí, gente. Que lugar bonito que a gente chegou. Eu e o Mariano, a gente subiu aqui pra ver lugar pra estacionar, porque lá onde a gente tá tem que pagar pra ficar à noite. E a gente não gosta de pagar. Conversamos com a galera ali embaixo e falaram, não, pode subir ali em cima, que ali tem um lugar que não paga nada. Ou aqui embaixo mesmo, tem uma outra rua que passa aqui embaixo que também não paga. Mas olha o visual. Que bonito aqui, hein? E o sol se põe lá atrás, no fundão. Vai ficar muito bonito também. Que legal. Vamos lá falar com as mulheres agora, ver se a gente vai vir aqui ou vai ficar embaixo. Eu acho que lá embaixo, porque aqui a ruazinha é estreita, então não rola muito de ficar aqui pra dormir. O que passou aí? Oh, que delícia. Caliente, não? Directo na cama. Ô, Steffi, como volveu acá? Pegou em la mano de Mara? La veo que ella sigue y yo sigo. Si ella camina para allá, yo camino para allá. Mara, explica por quê, que a galera aqui não tá sabendo. Porque ela foi até o banheiro sem os óculos, então... Ela não enxerga daí muito. Não enxerga bem, então ela foi comigo, coloquei ela no banheiro dela e... Oh. Steffi, que boluda, não? Agora sim! Olha que tal, Mara! E agora eu vou lá ver então se o nosso banheiro tá bom também, vou tomar banho. É, meu amor, quer ser chique, dá entrevista. Ah, oh, não chora, eu tô chegando aqui, fique tranquila. Deixa eu ver. Ô, louco, tá ali mesmo? Ó. Ui, que coisa ruim. Tu olhou pra cima e puxou? Sim. Eu ia falar, tu quer ser chique, aparecer na televisão, né? Acabamos de dar uma outra entrevista, né? Entrevista, e perdemos o pôr do sol. Sim, ai, bem na hora faz do pôr do parte, sol, né? Eu até olhei pra lá e pensei, ah... Dizem que amanhã, se não chover, tem pôr do sol de novo.
Sim. Vamos ver se ele aparece. Sim, então... Agora nós vamos recolher aqui, a Mara terminou de recolher a roupa. Vamos recolher o varal, as coisas, e acho que a gente vai dormir lá no fim da rua, né? Porque daí a gente vai tentar pescar e lá não paga nada. É, porque aqui paga pra pernoitar. Então a gente passou o dia e vai, uhum. E como vai tem dormir, né? Ali, ó, tem chuveiro grátis, a gente tomou banho antes, estamos prontinho, né, amor? Não gastamos nem água e nem o nosso gás agora, né? Certo, é. Estamos prontos, agora vamos lá, vamos tentar pescar, vai que rola, né? E pra ver o que vamos fazer depois daí. Lá tem um cara pescando, eu falei no último take que nós ia tentar pescar também. Fomos lá, mas não deu certo. Então a gente voltou pra cá. Estamos dentro de casa, né, amor? Tá frio, né? Tá frio. Então... decidimos não sair lá fora. Eu falei logo que eu não ia. A Steph falou também que não. Ela foi pra casa dela, eu pra mim. E aí, deu. Cada um pro seu lado. Eu e o Mariano ficamos um pouco lá. Não, nem beliscou. Ele foi pescar com carnada de frango. E nada também. Eu pesquei com artificial, nada. E desisti. Comemos umas bolachinhas agora. Tomamos um leitinho com Nescau, né? Que as criancinhas merecem, né? É bom, né? E por hoje é só. O vídeo de hoje foi mais sobre o dourado, porque eu tô feliz ainda, tô contente pra caramba, eu olho minhas fotos cada pouco do peixe que eu peguei e fico orgulhoso de mim. Tu também? Uhum, muito. Tu tem que estar, eu não tô, fala sim. Aí, brincadeira aí. Gente, deixa eu contar pra vocês assim, ó, que como o Matheus, né, nas últimas pescarias não pescou nada, então... é desanimador, a gente tava bem desanimado. E ontem eu falei pra ele várias vezes, eu disse, vai pescar, vai, vamos lá, vamos fazer um vídeo, vamos pescar, vamos... Aí levantamos de manhã e conversamos, eu disse, não quer gravar? Não, não vamos gravar hoje. Então tá, beleza. Daí fizemos o que tinha pra fazer ali no bigorna, arrumamos aqui dentro, tudo. Aí final da tarde eu disse, vai lá pescar, vai lá e compra. Porque pra pescar dourado tem que ter uma linha mais grossa, né? Aí ele e Mariano foram lá, compraram a linha, compraram aquele negócio que eu não sei o nome lá pra... É, não, mas pra mim faltava mais o distorcedor, a linha é, eu nem utilizei. É, isso aí. E daí ele voltou com a linha e com esse distorcedor aí, e daí ele disse, ah, nem vou trocar essa linha, porque é só pra agora jogar umas vezes aí. Então, ele não tava acreditando nele mesmo, e nem em mim, que eu dizia pra ele, vai lá, vai lá. Aí ele sentou lá bem belo e disse, o Mariano, ó, o nono sentou pra pescar. Sentou lá e tava ali, bem, de boa. Dali a pouco ele... opa, acho que eu pesquei. E daí a adrenalina subiu, foi uma loucura. Foi uma doideira. Pena que nós não tava gravando mesmo, que senão ia ser mesmo, bem legal. Mesmo, né? Não botando fé, eu sabia do meu potencial na pesca. Eu sabia que um dia, nem que passasse 4, 5, 6, 7, 8, 9 anos, eu ia pescar. E esse dia chegou, né? Eu acreditava, mas, enfim, em ti, amor, tu viu? Eu sempre tô ao teu lado. Se você gostou da pescaria, gostou do peixe que eu peguei, ó, 5 quilos não é pra qualquer um. Eu mandei pra todo mundo que já falei no WhatsApp, meus amigos, e muitos falaram, ó, pegar um dourado assim é um troféu, cara, ainda mais com a linha fina que eu tinha ali. É, enfim, tô me achando, não quero nem saber se não estão gostando, eu tô me achando mesmo. E esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que você deixe o like pelo dourado aí, né? E deixe seu comentário também aí pra incentivar nós, claro, a fazer mais vídeos, né? E pescar mais. Isso aí. Então curta, comenta, compartilha. Até o próximo vídeo. Tamo até junto. Até mais.